Olha o barulho que é isso aqui, pessoal. Olha lá. Aí. Isso aqui é uma cross. Incrível, hein? Para matar a escola de samba mesmo, hein? Desliga que senão o pistão vai sair pela descarga. Liga aquela ali pra gente agora. Bem, essa motinha aqui é do rapaz, fez o motor tem 2 meses, continua um barulho aí terrível. Caleb, mais 2 pra você. Aí, ó. Vai. Vai, peraí. Desliga aí. Pessoal, tem que abrir o motor aqui pra gente torcer pra não ser biela, certo? Mas que tem um barulho aqui nos balancinhos, nas rodinhas aqui, ó, incrível. Entendeu? A gente vai abrir pra gente dar uma olhada aí. Impressionante. Gabriel, tem como abrir pra gente aí? Prepara aí que eu tô curioso, hein? Quero saber que cor que esse motor aí. E esse aqui também, ó. Aí. Bem, tá aí, pessoal. Uma Yamaha e uma Honda. Empatou, hein? Às vezes o pessoal fala assim, só chega Yamaha, só chega Honda. Mas tá aí, entendeu? Pelo amor de Deus, Renato! Pessoal, rapaz, você me assustou, hein? Rapaz, quase que o freguês ali pula do banco ali, hein? Meu filho, já vou dizer qual é o problema da sua moto, hein? Tá bom? Prepara o coração. Pessoal, chegou da verdade, hein? Dessa aqui, hein? Agora a gente vai ver o que tá acontecendo aí, hein? Parece que é algo terrível, hein? Bora ver, chegou com um barulho terrível. Ih, pessoal, tá aí, ó. Balancinho, tá batendo tudo, hein? Pode observar aí, ó. Aí, pessoal. Olha a folga do bichinho, hein? Aí, pessoal. Balancinho. Gabriel, dá uma olhada daí, vê se você vê a pastilha. Bem, essas motos aqui, Cross, Facto, fez 150, ela tem uma pastilha aqui, tá, pessoal? Se o balancinho levantar muito, ela vai embora. Opa, não tem mais não, ó. Tem não? Já era. Pastilha aqui, ó. Pulou, tá, pessoal? É uma pastilhazinha pequenininha. Então tá aí, vai ter que trocar esses balancinhos aí, colocar essa pastilha aí, porque o barulho todinho da moto dele tá aqui, pessoal. E a gente vai ter que ver a lubrificação do óleo, tá? Parece que não tá 100% não, a gente vai dar uma olhada. Tem alguma coisa de ruim aí acontecendo aí, bora ver aí. Então tá aí, pessoal, balança aí devagarinho, vai. Aí, pessoal. Tá vendo aí? Essas rodinhas aqui já era, hein? E essa moto aqui agora, chegou a hora da verdade, hein? Prepara o coração, hein? Cai. Bora ver como é que tá a biela do rapaz aí, ó. Bora ver aqui, pessoal. Lá vai, hein? Ih, pessoal, tá com folga. Aí. Ô, Caio, você que tem a mão sensível, pra cima e pra baixo aí, vê como é que tá a folga do bichinho. Pelo amor de Deus, tá folgado. Pra cima e pra baixo, vai, sacode aí. Vai. Tem folga. Então, tá aí, ó. Infelizmente a biela tá batendo. Aí, pessoal. Olha o barulho. Tá vendo aí? Aí. Então tá aí. Bem, outro detalhe também importante verificar também, pessoal. O rolamento da árvore de comando e essas rodinhas aqui. Vocês viram que é facto lá? Ó, essas rodinhas aqui já era, tá? Ao ponto de chegar de pular a pastilha, certo? Cai, segura aqui pra gente tirar aqui. Eu tô com a mão só aqui. Bate aí, tirei. Verifica o enrolamento aí, vai lá. Aqui é pence fino, vai lá. Ruim. Ih, tá com folga. Também, ó. O barulho tá aí também, pessoal. Esse aqui tá bom, não tá? Tá com foguinho de folga também. Tá um pouquinho também? É, comando tudo. Segura aqui pra mim. Certo aí. Então o pior é esse aqui, ó. Aí, pessoal. Ó a folga aí, ó. Ó, tá vendo? Aí fica um barulho assim, ó. Terrível, uma folga, ó. Então tá aí, pessoal. Se já agora chegou um rapaz aí com uma fanzinha de 2009, 2015, acho que era 2015 a moto dele. Chegou aqui, triste, fez o motor 3 vezes e o problema tava aqui, pessoal. Nesses rolamentos aqui, nesses rolamentos, o problema tava aqui, nessas rodinhas, pessoal. Tá aí, que isso aqui faz um barulho terrível, tá, pessoal? Vou até pegar ali uns balancinhos ali pra mostrar a vocês como que faz barulho. Interessante, pessoal. Bem, a gente tem novo aí também, tá, pessoal? Ó, ó. Esse aqui não tá de folga não, esse aqui tá de férias. Tá isso aí, pessoal. Ó, aí. Comigo. 160, hein? Ó, 160, pessoal, vou explicar pra vocês. Ela tem um rolete aqui dentro. Ó, tem um rolete. Já 150 não tem rolete. Tá vendo aí, ó? Ó.
Isso aqui foi de um rapaz que trocou biela, kit cilindro, achando que tava batendo saia, no entanto o barulho tava aqui, ó. 160 tem rolete, esse roletinho aqui, ó. E a 150 não tem, ó. E nem da Franzinha 2009, não tem. Bem, pelo menos o dele aqui, esse balancinho aqui tá bom, tá, pessoal? Ó, o rolete tá ótimo. O problema aqui é só a árvore de comando e mais nada. E o cilindro dele, como é que tá? Tá até bom, dá pra usar. Aí, pessoal, tudo arranhado. Meu filho, uma onça passou aqui dentro, arranhou tudo, tá? Aí. Que isso, cara. É, tá aí. Escuta, Renan. Escuta. Sim, pois não. Escuta. Rapaz perguntou se tem que abrir o motor no meio pra trocar a biela. Tem que abrir o motor no meio mesmo. Isso é brincadeira também. Mas tá aí, pessoal. Então, biela, trocar esse rolamento aqui, ou a árvore de comando, retificar o cilindro e trocar os retentores de válvula. Pronto, a moto vai ficar zero, sem barulho. Fazer o assentamento, descarbonizar tudo e não se esquecer de abrir lá e trocar também, ó. Limpar a telinha aqui, a centrífuga, a tela e botar um bom óleo aí, tá? Aí esse motor vai ficar silencioso, zero. Se eu escutar o barulho da descarga. Tu sabia que é original essa biela aí? Nunca foi trocado não. Original. Nunca foi trocado. Pessoal, tá aí, ó. Colocar o balancinho novo, hein? E o Caio tá aqui, ó. Trocando a biela aí, ó. Eu vou ter que dar uma Caio, vou te falar uma coisa, hein? Tem que dar uma limpeza geral nesse motor. Rapaz, esse motor aí, rapaz, não é brincadeira não, cara. O pessoal tem que lavar a moto antes de trazer, certo? Pra trocar o balancinho aqui, pessoal, ó, basta tirar esses dois parafusinhos aqui em cima, tá, pessoal? Tá aí, ó. São esses dois aqui, ó. Só que tem um detalhe, esse pino pra vir pra cá, vocês vão ter que pegar um preguinho aqui, pessoal, enfiar aqui, ó, vai ter que enfiar um preguinho aqui e fazer assim, senão ele não vem não, de jeito nenhum. Depois que vocês fizerem com um preguinho assim, vocês vão ter que vir com uma chave de fenda por trás, para poder empurrar o pino, senão ele não vem de maneira nenhuma, certo? Aí, rápido e ligeiro. Tá aí, pessoal, não esquece, enfia lá o pino lá, puxa ele, tá aí. Pessoal, tá aí, ó, pastilha é essa aqui, tá? A Facta fez a Cross, ela leva uma pastilha aqui, as 150, leva uma pastilha. Só que a regulagem do balancinho não é igual às Twist RE que vocês fazem o pastilhamento não, porque a regulagem é aqui, ó. Tá vendo aí? Abre a embalagem pra gente aí, ô Gabriel. Aí. Gabriel, chega aqui. Pessoal, tá aí, ó. Bem, servir aí, da mesma maneira que tira, da mesma maneira coloca, certo? Tá aí, uma coisa simples. Não esquece, tem que tirar os dois parafusinhos lá e enfiar uma chave de fenda aqui. Se não colocar uma chave de fenda aqui, vocês não conseguem trazer o bichinho pra cá não, tá, pessoal? Segura aqui pra mim, tá, Gabriel? Aí. Olha o balancinho que saiu aqui, pessoal. Ó, as condições aí. Aí. Ó. É isso que eu falo. Verificar as rodinhas é importante. O rapaz fez o motor de uma 160 aí, ó. Trocou biela, kit cilindro, o barulho continuou. Ficou um toque, tac. Aí o rapaz veio aqui, achou a gente pelo canal, né? Tá aí, o problema tava aqui, certo? Eu tenho esse vídeo aí tem uns 6, 7 meses mais ou menos. Então tá aqui, pessoal, ó. Da mesma maneira que vocês tiram, vocês vão lá e colocam, tá bom? Ó, bota por cima pro pessoal ver. Uma coisa simples. Ó, tenta achar o buraquinho aqui certinho. Tá aí, ó. Aí. Só uma coisa simples. Agora a gente vai rodar aqui para poder botar o parafusinho, certo? Que no caso é esses parafusinhos aqui, ó. Depois só regular o balancinho, tá, pessoal? Ó. Ele tem que estar assim, ó, nivelado. Assim, igual o outro. Ó. Isso aqui é uma chave Allen. Acho que essa chave aqui deve ser 4, né? Não? É 4. Não é 4? Tá, é 4. Tá, isso aí. É 4. Então tá aí, só apertar agora, pessoal. Ó. Agora é só regular o balancinho, tá? Ó. Que ele não ele vem desregulado. A gente vai regular o balancinho agora. Bem, a pastilha tá no lugar, pessoal. Gabriel, cadê a pastilha aí? Ele já levou pra trocar. Ah, levou? Já, pra devolver. Pessoal, eu consegui achar a pastilha dele, tá? Tive que usar, ó, esse imã aqui, ó. Um imã pescador, ó. Consegui, hein?
Rapaz foi lá devolver lá na retífica lá, economizou R$70. Gabriel, pega uma chavinha pra regular o balancinho agora, tá bom? É, pode apertar aí, tá bom? E aí, sem jeito mandou lembrança aí na biela aí? Mas sabe pra que serve essa pastilha? Capricha que esse rapaz aqui me segue os meus vídeos lá, tá? Essa pastilha aí serve pra não desgastar a cabeça da válvula. Isso aí, gostei, isso aí. O pessoal tá aí, ó, balancinho no lugar, regulado. Não esquecem, isso aqui é, ó, pontinho por pontinho, entendeu? Pra fazer esse processo aqui tem que tirar o peão, desacionar aqui, certo? E detalhe, quando for colocar no lugar, não esquece que tem um ponto aqui, tá, pessoal? Ó, certinho. Olha lá, tá vendo aí? Olha o tracinho aí, tá vendo? Tracinho aqui. E não pode se esquecer que tem, ó, pino com pino aqui, tá? A gente vai fechar a moto aí, ligar ela. Entendeu? Fica de olho nesse balancinho aqui, hein? Cuidado. Isso aqui engana muito, tá, pessoal? Aí, a folga aí, ó. Terrível. Detalhe, se o balancinho tiver muito folgado, fica pulando a pastilha aqui, tá, pessoal? Perigoso, tá? Ainda bem que a gente conseguiu, né, tirar a pastilha dele, ele devolveu, recuperou R$70, certo? É aqui perto mesmo. Entendeu? Vamos fechar pra gente ligar a moto agora? Vou fechar ela. Quando tá montada, eu vi o rolamento. E aí, como é que tá a biela do rapaz? Levou já na retífica? Já levei, pô. Levou no Caleb? Já levei, rápido e ligeiro. Isso aí. Ó, o Caio tá caprichando aqui, tá bom? Pode ficar tranquilo. Aí fica igual o carro elétrico, hein? Isso aí. Não, aí carro elétrico não tem como, aí não. Isso aqui vai ficar igual um motor elétrico, silencioso. Foda. Vamos falar, mano. Conferir a caixa de marcha aí, pra ver se não tem nenhum barulhinho. Bem, apesar que barulho na caixa de marcha, o rapaz disse que tava tudo ok. Não existia Pelo nada. amor de Deus. Entendeu? Ó a campana. Trocou tem Toca. Tem fogo. uma semana. Rapaz, vou te falar uma coisa, Tem hein? uma semana. Campana Muito nova? é uma coisa aí que tá sempre me dando problema, é incrível. Ô, Caio, conferiu o rolamento dele? O rolamento tá tudo ok, né? Atrás da campana. O rolamento tá. É, bem, aqui a gente vai aproveitar e conferir todos os rolamentos, tá, pessoal? Entendeu? Que é pente fino. Aí. De verdade, não trocou, não. Deus quiser, daqui a pouco esse motorzinho tá zero. Não vai ser embreagem, né? Trocou. Troquei as milhares. Então, e a campana? Deixa acelerado. Pega o negócio aí. Pessoal, tá aí, ó. A Cascavel foi embora, hein? Rapaz, incrível, hein? Tá aí, ó. Tá tudo por causa disso aqui, pessoal. E aí, tá feliz agora? Um luxo? Tá aí. Tá aí, gostei. Desliga aí, Caio. Gabriel. Pessoal, essa motinha aqui tem um problema aqui na campana. Barulhinho. Já ouviu, né? A campana aqui tá com barulhinho, tá, pessoal? Mas o motorzinho aí, graças a Deus, trocou aí, tá tudo ok.